Apresentando o Gabriel, que vem para autorizar o Bui. Vem a 21, equipe. Equipe Rancho Alegre, equipe Organa aqui apresentando. Lá vai Gabriel, Gabriel já vai descendo, trabalha, vai no Bui. Gabriel Rosário descendo, vai na grande vestida, agora vai a 21, já pode vir, vem Adri Amaral, chegando, vem Adri. Passa a volta, Gabriel Rosário, acredita, vai no Bui. Vai para a faixa, Gabriel, tranca na mão direita, leve da carga. Valeu, Bui.